Shalom a todos, estamos em Parashat Bamidvar e antes da festa de Shavuot. Bezerra Hashem, nessa aula, vamos tentar de ligar as duas coisas, também a Parashat Bamidvar e também o a festa de Shavuot, o tempo matan Torah que a gente recebeu a Torah. Então, תזכריתו נו פסוק, פרק ג' פסוק א', ואלה תולדות אהרון ומשה ביום דיבר השם את משה בהר סיני. אסס סאונס דסדנציאס ג'י אהרון אדי משה נודיע כי השם פלוקום משה נמותן אדי סיני. פסוק ב', ואלה שמות בני אהרון אלי סאונס פילו ג'י אהרון הבכור נדב ואביהו אלעזר ואיתמר Então está escrito os filhos de Nadav, de Aaron, que são Nadav e o Elazar Vitamar. Não está escrito os filhos de Moshe Rabbeinu. Então Rashi pergunta, cadê os filhos de Moshe Rabbeinu? Fala, os filhos de Aaron são como os filhos de Moshe Rabbeinu, porque Moshe Rabbeinu ensinou para ele estourar Por isso são considerados os filhos dele. Ora, Haim HaKadosh explica porque são considerados os filhos dele. Por causa que Moshé Rabbeinu rezou por eles. Porque está escrito que depois que aconteceu no um pecado do bezerro de ouro, que o Aaron, ele fazia a parte, e tentou segurar para não acontecer o, o, o bezerro. Ele, ele tentou atrasar, mas no final ele tinha uma parte de que aconteceu. Está escrito que Hashem ficou bravo sobre ele e lhe para exterminar ele. Quer dizer que todos os filhos também vão falecer. Aí Moshe Rabenu ele rezou por Aaron, por os filhos dele, para não morrer. Então, por isso que são considerados os filhos dele. Porque ele rezou por eles. Então, de acordo de Rashi, porque ele ensinou para eles tocar. De acordo com O'Hain Makadosh, por causa que ele rezou por ele. Mas o que ficou de entender por que a reza de Moshe Rabbein não funcionou para Elazar e Itamar e não funcionou para Nadava, viu? Sim? Por quê? A reza tinha 50% desconto. O que está acontecendo? Por que não funcionou a reza? Então a gente, Hashem, vamos ver um conceito muito, muito importante. A gente vai entender também no passo que fala aqui de Har Sinai. Da montanha de Sinai, um conceito muito importante que tem a ver muito com a festa de Shavuot. Então, está escrito assim: está escrito no Rumaj de Varim, na pará de de Chanan, onde está escrito a segunda vez os Dez Mandamentos. A Torá, os Psukim, estão contando para a gente o que aconteceu, verdade, entre o povo de Israel, Moshe e Hashem no meio dos dez mandamentos, depois dos primeiros dois mandamentos que Hashem falou diretamente com o povo de Israel, isso é a grande diferença entre todos os povos ou outras religiões. Hashem, Deus falou diretamente. Tinha um momento que Hashem falou diretamente. Não tem outro povo ou outra religião que fala isso. Então, Hashem falou diretamente com o povo de Israel... E isso é o plano dele... Mas o povo falou... Mas a gente não aguenta que Hashem fala diretamente... Estamos morrendo, vivendo, ressuscitando... Então não estavam aguentando... Falaram para Moshe, Moshe... Deixa Hashem falar com você... E você fala com, fala com a gente... Então... Está escrito que Moshe Rabbeinu foi lá para Hashem... E falou para ele... Eles não aguentam... Então Hashem falou... Tudo bem... Eles não aguentam... Ok... Eu vou falar com você... Você vai falar com eles, mas uma coisa, mas fala para eles, volta para as tendas. A gente sabe que os três dias antes dos mandamentos, cada um precisava, não poderia ter relação com a mulher, precisava afastar da mulher três dias. Então ele falava, eles voltam, que precisam voltar agora para a mulher. Está escrito no Midrash que cada um ganhou o filho o menino depois do que aconteceu, todo mundo engravidou, todo mundo ficou que ganhou um, um menino. O que tem a ver com a história que eles não aguentam? Que a gente fala diretamente com isso? A resposta é a seguinte: que verdade se a gente pergunta qual é o segredo do nosso povo? Como o nosso povo aguentou todos os exílios, todos os problemas? Como o nosso povo aguentou tudo isso? Como ele não ficou totalmente assimilado? Como aguentou tudo isso? A resposta é que tem uma parte, uma eternidade dentro do povo de Israel. Como essa eternidade funciona? Então, verdade, Hashem lhe queria falar diretamente a Torá para o Amo Israel, que a Torá que fica dentro do Amo Israel é como se fosse a receita, da eternidade que ela fica para sempre e para todas as gerações vai ter uma receita de eternidade vai ficar eterno sempre isso que a Shem queria, porque a Shem é eterno, não queria falar com um intermediário queria falar diretamente com o nome Israel já com o Israel não aguentou então a fala sabe o que? tudo bem mas agora é vocês que vão garantir a eternidade a eternidade vocês que vão garantir isso como vocês vão fazer isso? Primeiro, vocês vão precisar se multiplicar. Segunda coisa, vocês vão precisar não somente aprender Torah, ouvir Torah, mas também ensinar Torah. Você é incrível quando a gente fala no Shema Israel sobre o estudo da Torah, a gente fala Veshinantam Sabe como estuda a Torá? Sabe como aprende Torah? Ensina a Torah! Faz parte de ensinar a torá, faz parte do que a gente recebeu em Arsênai. Arsênai não somente a gente ouviu, também a gente recebeu uma missão para passar a torá para frente. Faz parte isso que a gente está aprendendo. Por isso é que Moshe Rabbeinu, isso não sou porque ele ouviu a torá, ele ensinou a torá. Cada um de nós precisa ser como Moshe Rabbeinu. Que isso Torat Moshe. A Torad Moshe é ouvir e ensinar. Ouvir um Hidush, ouvir um shiur. eu vou compartilhar com os outros. Gente, agora é o tempo de falar sobre isso. A gente sabe que a Ida bruta está fazendo muita coisa para todo mundo aprender, para todo mundo já é, subir de nível. Com o estudo da Torá, com vários rabinos que estão dando aulas aqui. Isso que a gente aprende em nossa aula. Você aprendeu a aula, você ouviu essa aula, você gostou, vai compartilhar para frente. Vai vai dar para outra pessoa o mérito de aprender. Isso faz parte do estudo da Torá. Qual é o estudo da Torá? Como a gente faz? Tem alguém que tem um rabino? Tem alguém que só entra no YouTube? Ele está ouvindo o shiur. Então, no final do shiur, o que ele faz? Ou no meio do shiur, ele vai compartilhar com os outros grupos. Faz parte do estudo dele. Isso é o estudo dele. De não somente estudar a Torah, mas também compartilhar com os outros. Isso que a gente está aprendendo aqui. Por isso, isso é a grandeza de Moshe Rabbeinu. Que ele estudava e ensinava aos outros. Ele é o primeiro que começou o trabalho para garantir a eternidade dentro do Am Israel. Se isso é a força dele, a tefila, a força da tefilá depende dele, da força de Moshe Rabenu. Então, agora a gente entende por que funcionou a tefilá para elazar e tamar e não nadava viu. Porque Elazar e Itamar, eles casaram, tinham filhos. Mas e Aviu está escrito depois, Pasuk Dalet. Viú, Hashem, bakimam, yishzara, Hashem, eles morreram, sabe por quê? Lo eles não queriam casar, não queriam ter filhos. Se você sabe, se eles queriam ter filhos, aí a força de Moshe Rabbeinu, que é ele que garante a eternidade, ele poderia. A reza dele era perfeita, porque fala para Hashem Hashem: eu preciso que você deixe eles vivos para poder garantir. A eternidade para poder garantir como a, a Torá vai passando por geração em geração. Agora não tinha mais força só para Elazar e Itamar. Não para Nadav e Porque não deu para garantir a eternidade. Então também Moshe Rabbeinu não tinha essa força para rezar por eles. A gente está vendo esse conceito. Que faz parte de estudar e de passar para frente. Vários lugares. Quando a gente falou em Kirat Shema. Uma Gemara que fala que uma pessoa que impura é, tem problema de estudar. Hoje em dia tem menos problemas, mas está escrito isso na, Torah, na Gemara que quando uma pessoa estuda a Torá precisa ser puro. Fala, Gemara, o que está acontecendo nesse pensamento? Pode pensar de Torá quando está impuro? Fala, Gemara, não. Ele pode pensar, o problema é de falar. Onde a gente aprende isso? Do ar Sinai, da montanha de Sinai montanha de Sinai, mas todo mundo ouviu, não estava falando o que a gente está falando aqui, a resposta a gente, em Har Sinai a gente está falando sobre Moshe Raben. como foi passada a Torah Hashem falou com Moshe Moshe falou com os outros isso é Matan Torah Matan Torah é de escutar e é de passar cada um vai garantir como a tocha está passando de geração em geração. Isso é a grandeza. Isso é a grandeza do AM Israel. Vamos pensar juntos. A gente sabe esse jogo telefone sem fio. Então você vai falar uma palavra, no final de 50 pessoas vai ter outra palavra. Vou falar para alguém, para o primeiro cadeira. Quando vai chegar depois de 50, talvez vai falar caneta. Mas vai mudar. Como posso garantir que no final vai falar cadeira? Eu tenho só um jeito só: de falar cadeira e de dar a cadeira na mão. Ele vai dar a cadeira para o outro. O, o número 50 vai receber também cadeira e vai ter, vai, não vai mudar porque ele está recebendo na mão. Isso o ponto. A AM Israel é o ponto de escutar e de, e de ensinar, de passar os, os mensagens, de dar o exemplo. Isso é o ponto de AM Israel. Uma pessoa ele precisa saber que isso faz parte do estudo da Torá. Então, se é assim, a gente entende por que essa festa de Shavuot se chama Zman Matan Toratenu. o tempo que foi dado à Torá. Porque aparentemente é difícil de entender. Precisava falar o tempo que a gente recebeu a Torá. Nunca foi dado a Torá. A resposta é que faz parte principal nesse dia dos 10 mandamentos a gente ficou responsável para que a, a Torá vai passar para os filhos. Isso a gente é responsável. Não somente eu vou estudar a Torá mas vou fazer de tudo que meus filhos vão estar nas escolas que estudam a Torá. Escolas judaicas que vão continuar. De estudar. De passar essa tocha para os outros, as outras gerações. Isso que a gente aprende faz parte. A Shem fala para, a Moshe, para a Moshe Rabenu, Fala para eles. Volta para as mulheres. Para ter filhos. Agora é o trabalho de vocês de garantir. Que a Torá vai ficar eterna. Isso agora a gente pode entender. Essa miguilá de Ruth. Ruth é pronta de ser, de receber, de entrar dentro do povo judeu, então tem uma explicação que fala por isso a gente está lendo isso, no Shavuot, que a gente recebeu a torá, Todo, todos ficam ficamos se convertendo nesse dia. Então também falou a Megilá de Ruth, mas poderia falar só um trecho de Ruth, não precisa toda a Megilá, o início da Megilá está escrito que Ruth aceitou a mechami, elokai, elokai ela falou para Naomi: seu povo é meu povo, seu Deus é meu Deus, só pronto a fazer tudo. Ponto, acabar aqui. Para que toda essa história que ela ficou indo no campo e depois tentou ver se ela vai casar com Boaz? Para que precisa ler tudo isso? É uma história bonita, mas para que precisa ler tudo isso? A resposta é que o principal da milagre de Ruth não é somente que Ruth se converteu. O principal de Ruth era a missão dela. Qual é a missão dela? E de ir fazer de tudo para poder casar. Para poder trazer filhos no mundo. É isso faz parte dos 10 mandamentos. Faz parte da Torá. De fazer de tudo. Não somente eu estudar a Torá. Garantir que a Torá vai passar para todas as gerações. Isso que a gente está aprendendo aqui. É isso. Uma pessoa que ele vai espalhando a Torá. A Torá vai ficar com ele. Ouvi uma vez uma explicação muito bonita. Azeitona faz a pessoa se esquecer. Não é bom de comer muita azeitona. Certo? Quando uma vez tinha um rabino que estava com os alunos dele. Aí estava comendo um, dois, três, quatro, cinco azeitonas. Aí os alunos falaram, rabino, você falou para gente, se come muita azeitona você vai acabar esquecendo. Ele falou, verdade, esqueci. Sim? Então a gente fala, azeitona faz o pessoa esquecer. Azeite faz a pessoa se lembrar. Como pode ser? É mesma, o mesmo produto. A resposta é: azeitona é feita para fazer azeite. Azeite é o símbolo que vai ligar a menorar o símbolo da inteligência. Azeitona é como se fosse alguém que tem inteligência dentro dele e não está espalhando. Aí a mensagem é: você tem inteligência, você não está espalhando? Você mesmo vai acabar esquecendo. Você vai acabar perdendo sua inteligência. Mas, se você é como o um azeite, que você espalha a sua inteligência, sempre você mesmo vai lembrar. Está tudo ligado. Estudar e é também ensinar os outros. Isso que a gente está vendo aqui na Parashah e é também no Hagashavot. Hagashavot, Haga Torah. Qual é a mensagem aqui? A gente precisa fazer de tudo. Também para estudar, mas também garantir que a Torah vai ficar eterna. Passar a tocha para os, outro, os outros pensar sobre os outros assim que Bezerra a gente isso que garante nossa eternidade eternidade que a gente chama de Amanecer. isso que vai garantir isso Shabbat shalom e